olha o poste, polca, olha o grupo terror de placões. O Otávio Dutra é da estirpe dos mestres, a figura mais central na música de Porto Alegre nos primeiros 30 anos do século XX. Um mestre mesmo, né? Sabia fazer qualquer coisa ali dentro do campinho dele, que era um campinho absolutamente vasto, né? Ele tem o seu início na família, ou seja, junto com seu pai, que era flautista, também gostava de fazer poesias e compor modinhas, né? Então, os saraus familiares, me parece que foi, assim, o período... primeiro, né, de iniciação musical do Otávio Dutra. Ele conheceu, então, o violão, o bandolim. Mais tarde, então, depois, ainda já com a sua adolescência, ele já começa a tocar em grupos de serenata, né, como é típico, era muito comum na Porto Alegre do final do século, né, os grupos, os bandos de serenata com violão, bandolim e flauta, né, saírem a cantar à noite porto-alegrense. O que é curioso a gente ver quando a gente ouve, por exemplo, a valsa número 1, né, a primeira composição oficial do Otávio Dutra, quando ele tinha 16 anos de idade, 16 para 17, que já é uma valsa linda, já é uma música muito bonita e já é uma música feita nas regras da arte, assim, com 3 partes, nas regras da arte da época, né? Muito singela, muito simples e tal. Tu vê que o estilo do cara já tá lá, quando ele tem 16 anos, já tá lá claro. O que ele vai desenvolver é a forma de realizar essas primeiras ideias, essa coisa do estilo. Então a gente vai ter esse compositor ainda num período muito amadoresco, né? Ele não tinha um conhecimento teórico de música, né? Não conseguia pautar as suas composições, né? Tanto que ele vai registrar essas músicas desse período mais tarde, né? Depois que ele entra no Conservatório de Música. Daí ele já pode registrar, então, as composições que estavam apenas na sua memória. É um material vastíssimo, quase 500 músicas, é muita música, é uma produção muito grande de música. Um material, um imenso acervo, uma ponta do iceberg, né? Eu quero depois pedir a preocupação do Dutra com direitos autorais, com propriedade do autor. A descoberta de um acervo como esse é... Nossa, é Tutancâmon, né? É uma múmia nova. Aquilo é trabalho para longos anos, assim, né? Se quiser catalogar tudo. E todo mundo que tomou contato com esse material ficou pensando em fazer, sei lá, discos sobre isso, encenar essa história. Porque realmente se sabe muito pouco da música de Porto Alegre diante do Lupicínio, por exemplo, né? Mas tem ali também, aqui, ó, Valsa número 1. Essa é a música que ele compôs com 15 ou 16 anos. A Valsa número 1 em 1900. Ele tocava em casamento. Tocava em missas para ganhar o dinheiro dele, dando aula, tocando em teatro. Então, ele viveu exclusivamente da música. Então, o Dutra, primeiramente, ele começa como professor de instrumento musical, né? Violão, bandolim, canto, e abre um curso particular. Isso era uma das práticas da época. Porto Alegre estava começando a institucionalizar o ensino de música, né? Com a abertura do conservatório, mais adiante, né? Com outros estabelecimentos. Então, viver de música e, por um lado, a docência era uma das saídas. Tio Otávio era muito severo com os alunos. Ele não admitia erro. Ou o aluno sabia ou não sabia. E aí ele não se interessava por dinheiro. Porque se o aluno era bom, ele ficava encantado e ia explorando mais a parte artística do aluno. Agora, se não dava, ele chamava o pai ou a mãe e disse, olha, não leva mal, mas ele não dá para isso. Vai procurar outra coisa. E eles falavam muito que o tio Otávio dizia burro querido. Porque o aluno estava dando aula. Pai, mas tu é burro, hein, querido? Meu pai era muito amigo do maestro Otávio Dutra. Teve aulas de violão com ele e eu, guri, lá no, olhando, o que eu vou fazer aí, né? Aí meu pai, tu vai aprender música também, tá na hora. Ele tinha no canto assim uma varinha. Eu não sabia para que era aquela varinha. O cara errava, ele pegava a varinha e dava no dedo. Ele era muito exigente, porque tu não pode errar porque tu já fizesse isso aí. Te concentre. Tem que se concentrar para poder tocar. É o segredo da música e de tudo na vida, precisa de concentração. Não precisa levar.